Os Aymaras viviam em paz em Tijuana, até o dia em que um homem loiro apareceu. Usava uma máscara metálica e tinha o poder dos deuses. O Disco de Sol. Esse homem subjugou o rei dos Aymaras e tornou-se o deus dos deuses, Nyarlathotep, o caos rompante. Graças ao Disco Solar, Nyarlathotep ensinou os Aymaras a regressar ao passado. Hasta a época dos grandes ancestrais. Muito antes do aparecimento do homem. O poder dos grandes ancestrais só podia ser comparado à sua crueldade e desumanidade. Quando os escravos se revoltaram, os grandes ancestrais ficaram furiosos e prenderam os rebeldes nos eternos gelos do Polo Sul. Nyarlathotep disse também aos Aymaras que aquele que libertasse os prisioneiros do gelo ficaria possuído pelo espírito de seus mestres e poderia chamar os grandes ancestrais de volta à terra. Era preciso esperar por uma conjunção astral favorável e pronunciar a fórmula maldita num lugar mágico. E assim seria cumprida a sua profecia. Em maio de 1910, cheguei à pequena aldeia de Ealesmouth para escrever um artigo científico. Mas aí descobri um culto maléfico, cujo objetivo era trazer de volta à Terra os grandes ancestrais. O cometa Halley passaria brevemente junto à Terra, inundando o céu com seu brilho. Os grandes ancestrais iam vencer a barreira do tempo e dominar a raça humana. Em contrapartida, o feiticeiro Narakamos e os seus fiéis seguidores se tornariam imortais. Poucos minutos antes da passagem do cometa, consegui erradicar este culto maléfico. Em 1937, meu pai, John Parker, conseguiu escapar da base polar de Schloss Sadler, graças à intervenção misteriosa de alguém chamado Ryan. Ninguém acreditou na sua história dos Prisoners of Ice. Casou-se, e eu nasci pouco antes que o caos começasse a invadir o mundo. Meu pai decidiu então me passar todos os seus conhecimentos. Tornei-me especialista do mito de Cthulhu, e herdei uma pedra mágica que permitia chamar o Necronomicon. Em 1989, depois do caos total, liderei um grupo de sobreviventes e penetrei no que restava Schloss Sadler, esperando encontrar aí o segredo dos Prisoners of Ice. Inventei uma arma capaz de vencer os monstros, a Freezing Destroy. Mas as criaturas eram muito numerosas. Fiz então cópias do disco solar encontrado pelo meu pai e enviei ao passado meu filho Ian, acompanhado pelo tenente Shafter. Coloquei no pescoço do meu filho uma medalha de aço com seu nome gravado. Parker Ian. O Prisoner of Ice atacou Ian Shafter no momento em que eu iniciara a viagem no tempo, mas só conseguiu ficar com parte da medalha de Ian. Se alguém vir esta mensagem, então meu filho Ian conseguiu chegar são e salvo a Londres com Shafter. E a humanidade ainda pode ser salva. Mudei de identidade há 16 anos. Eu era o tenente Shelton, que viajou com você ao passado, enviado por seu pai.
Essa viagem no tempo me permitiu conhecer e perceber o poder dos grandes ancestrais. Eu te deixei em Londres aos cuidados de uma instituição de caridade, os Irmãos do Novo Mundo. E eu me dediquei à adoração dos grandes ancestrais. Dietrich entrou em contato comigo em 1925. E me levou para uma sociedade secreta de ritos catulianos. Um dos meus membros era um espiritualista com dons excepcionais. Esse espiritualista capaz de balançar qualquer multidão tornou-se um fantoche nas mãos da seita. A sua missão não passa da primeira fase de um plano monstruoso. Instaurar o caos total e preparar o regresso dos grandes ancestrais à Terra!